Estou aqui com o Roblox e hoje, pessoal, estamos aqui no Replay. Uhul! Oh, meu Deus do céu! Eu tô aqui com outra roupa. Nossa! Eu coloquei tudo que teve no meu avatar. Bem legal, né? Meu Deus do céu, eu tô muito feia, mano. Eu tô muito feia. Tô muito feia, pessoal. Balão, não vem, foguete não vem. Ah, balão. Uau! Pensou que não ia me pegar, balão? Está muito enganada. Caraca, estou em Estados Unidos. Uau! Pegam todos. What? O Roblox está sendo atacado pelos carinhas que estão falando espanhol. E já tem menino aqui! Já tem menino aqui! Legal. Vamos pulando. Ai, meu Deus. Nossa, a gente tá no tamanho do prédio. Ok. Meu Deus do céu. Ok. Meu Deus, vocês viram a minha cabeça? Vocês viram a minha cabeça? Ela caiu tipo assim. Perdi o balão, perdi o balão, eu perdi. Quase fui pra cima do balão, perdi, balão. Quê? Ai, meu Deus do céu! Ó, em 7 minutos eu vou parar de gravar, sabe por quê? Porque... Pronto, já falei. Vocês não vão descobrir por quê. Vocês não vão descobrir. E vocês não vão descobrir. E vocês não vão descobrir. Ai, que susto, mano. Meu Deus do céu, que susto, mano. Gira pro lado. Gira pro lado. Balão tá partindo. Balão vai, levanta. Ai, já era. Não, já era mesmo. Ó, eu vou sempre ficar aqui porque eu gosto. Ui. Vamos na piscina, porque já cansei da cerca. Ó, tô com a mão. Calma aí. Meu Deus. Ufa. Ok.
quicou e voou de novo. Nossa. Ah! Ai! Ah, gente do céu. Ah, deixa eu... Calma aí. Deixa eu só esperar um pouco. Ah, só queria fazer assim, pra deixar mais bom. Tô relaxando e tô me afogando. Ai, meu Deus do céu. Ai, sobe. Nossa, mano. Nossa. Entendeu? Nossa. Ok, já vou acabar o vídeo. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Tchau, tchau. Let's try to make it right.